A floresta amazônica se estende por mais de 5 milhões de quilômetros quadrados. Por 9 países da América do Sul e guarda uma biodiversidade única no planeta. É um patrimônio inestimável que precisa ser defendido. A missão de defender a soberania brasileira sobre esse importante espaço do território nacional cabe ao Comando Militar da Amazônia, situado em Manaus, no coração da selva. Este grande comando da Força Terrestre é integrado por organizações militares situadas nos estados do Acre, Amazonas, Rondônia e Roraima. Possui um efetivo aproximado de 17 mil militares. Nessa articulação, os pelotões especiais de fronteira exercem uma missão fundamental: a vigilância dos nossos limites, monitorando por diversos meios a faixa de fronteira, sendo muitas vezes a única presença do Estado na região. Mas a retaguarda, organizações militares enquadradas pelas 1ª, 2ª, 16ª e 17ª Brigadas de Infantaria de Selva têm a capacidade de reforçar os pelotões especiais de fronteira ante uma ameaça que se configure. Operacionalmente, o Comando Militar da Amazônia dispõe de tropas pronta resposta, altamente especializadas, como a 3ª Companhia de Forças Especiais, vocacionada para o combate não convencional, e o 4º Batalhão de Aviação do Exército, para missões de combate, logística e de apoio às forças de superfície. A certeza da vitória reside na capacidade de resposta imediata da Força Terrestre na Amazônia, que está assentada no adestramento permanente de suas frações. O símbolo de apito, fogo nos alvos designados. Estratégias específicas para sua defesa são estudadas, treinadas e aperfeiçoadas. Consolidando uma doutrina genuinamente nacional. A capacitação de recursos humanos para o combate na floresta amazônica cabe ao Centro de Instrução de Guerra na Selva, SIGS, reconhecido internacionalmente pela excelência na preparação dos especialistas em operações na selva, tendo capacitado mais de 5 mil militares, entre brasileiros e estrangeiros. Alvo 13, 14 identificado! O 1º Batalhão de Comunicações de Selva e o 4º Centro de Telemática Diária garantem as bases físicas e logísticas para a operação do sistema de comando e controle. Por melhor que seja o combatente, sua capacidade de persistir na ação será fortemente dependente do apoio logístico que receber. Na Amazônia, a logística militar adquire grande relevo na sustentação do combate. A 12ª Região Militar, sediada em Manaus, é o grande comando administrativo que coordena as atividades logísticas na Amazônia Ocidental. A essa estrutura somam-se unidades logísticas especializadas desdobradas por todo o espaço continental amazônico.
Além dessas estruturas, o Centro de Embarcações do Comando Militar da Amazônia tem a responsabilidade de realizar o transporte fluvial de meios diversos. As grandes distâncias, a dificuldade do apoio logístico, a impenetrabilidade da floresta, as características fisiográficas do terreno e o vulto das operações são desafios vencidos pela ação das unidades do 2º Grupamento de Engenharia. O CMA associa ao preparo permanente de sua tropa ações que proporcionam benefícios para a população. Viver, combater e trabalhar na Amazônia é um grande desafio que exige uma capacidade especial. Abnegação. Tal assertiva define a rotina das organizações militares do Comando Militar da Amazônia. Dos pioneiros e desbravadores aos novos soldados de hoje. O Comando Militar da Amazônia prossegue dia e noite crescendo, se modernizando e sendo o guardião da Amazônia Ocidental Brasileira.